Bora pra mais um vídeo, galera. E aí, como que vocês estão? Beleza? Olha aí, galera, que belezinha. Meu filho trabalha com esse caminhão aí. Quem tem assistido meus vídeos aí já sabe, né, de tudo. Se você tá chegando aqui pela primeira vez, esse caminhão aí é um 1516. O meu mesmo é um 3/4, que eu trabalho no cimento também. Hoje o meu filho foi resolver aí um BOzinho aí. O caminhão tava carregado, ele falou: pai, vai fazer essa carga aí pra mim. Beleza, beleza. Cheguei lá na empresa, peguei o caminhão. Quando eu passava no caminho aqui, galera, quando eu passava numa lombada, o caminhão fazia um barulho. Passava na lombada, ele fazia um barulho de ferro, entendeu? Um ferro meio raspando. Só sei que do caminho aqui, vou dar uma paradinha no vídeo aqui pra mim atravessar a rua, galera. Eu já mostro pra vocês o que era, pera aí. Do caminho aqui, galera, eu parei 3 vezes. E eu vim aqui e eu balançava a hélice. E eu olhei essa travessa aqui, se tinha quebrado. Eu olhei chassis. Entrei aqui embaixo. Eu olhei a travessa aqui. Foi daí que eu vi esse vazamento aqui, ó. Vazamento monstro, tá parecendo que é aqui nessa porca. Enfim, galera. Olhei o chassi todo aí embaixo. Parei 3 vezes no caminho. Agora, quando eu tava aqui desamarrando a carga, aí eu joguei a cinta no chão. Quando eu abaixei para pegar a cinta, olha o que era, ó. Olha a altura desse escapamento do chão. A altura de um celular, 4 dedos. Meu filho que faz isso aí, galera. Com certeza ele bate o pé aí. Deve ser porque ele acha bonito o caminhão arrastando o escapamento no chão e fazendo esse barulho. No cimento, galera, não tem jeito. Quem tem assistido meus vídeos aí sabe que eu reformei esse caminhão aí. Já tem, acho que mais ou menos um ano e pouquinho. Mas a gente vive gastando dinheiro. Essa semana ele já bateu num... acho que foi numa caçamba de obra. Aí já entortou tudo aqui, ó. O cara cobrou R$800 pra trocar aí essas longarinas aí. E não tem jeito, mano, não tem jeito. A configuração do nosso serviço, você toma cuidado. E vive danificando a ferramenta. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Obrigado por ter assistido.